Caixa Econômica Federal, que está voltando a atender em horário regular, porque a gente sabe que durante a pandemia alguns bancos nem funcionaram, outros funcionaram com horário reduzido, com atendimento reduzido. Então, algumas pessoas confundiram, né, e foram mais cedo. Bom, vamos lá. Quem vai trazer todas as informações corretinhas de como está funcionando o horário de funcionamento é a nossa querida patrulheira, a Dai Oliveira, como sempre, rodando a cidade, sempre para deixar você do outro lado bem informado. Dai, como que vai funcionar, então, o atendimento na Caixa Econômica Federal a partir de agora? Como está sendo esse atendimento? Olá, Rude, mais uma vez. Olha, muitas pessoas, como você disse, acabaram confundindo, vieram até a agência hoje um pouquinho mais cedo, porque antes a agência fazia o atendimento das 8 da manhã até 1 hora da tarde, mas a partir de hoje, tá? Isso já começou hoje pela manhã, o atendimento mudou, o horário novo agora é aquele regular antes da pandemia. A partir das 10 horas da manhã, encerra às 3 horas da tarde. Não tem limite de pessoas para atendimento aqui na Caixa Econômica, que agora é localizada aqui na Avenida Antônio Trajano. E aproveitando também, eu vou passar aqui o horário de atendimento das outras agências bancárias para a população não confundir, tá? A agência do Bradesco, desde algumas duas semanas atrás, né, cerca de duas semanas atrás, já estava fazendo o atendimento no horário regular. Bom, a Febraban, ela tinha feito a flexibilização dos horários das agências bancárias, tá? Somente a agência do Banco do Brasil continua neste horário flexibilizado por conta da pandemia. A Febraban, só para quem está em casa entender, é a Federação Brasileira dos Bancos. Ela que faz essa regulação dos horários aí, deixa livre para atender, né, ou determina um novo horário. O Banco do Brasil, aqui em Três Lagoas, permanece atendendo a população das 9 da manhã até 1 hora da tarde. É a única agência. As demais, Rudy, o Banco do Bradesco aqui, ó, continua fazendo o atendimento das 9 até as 2 horas da tarde, limitado a 30 pessoas por vez, tá? Isso também porque a pandemia não acabou, estamos aí com casos, mortes, internações reduzidas, mas os cuidados permanecem, tá? Então, a agência do Itaú faz o atendimento das 9 da manhã até as 2 da tarde, limitado também a 30 pessoas por vez. E no período de 9 da manhã até as 10 horas da manhã, o atendimento lá na agência do Itaú é para pessoas prioritárias, aposentados, pensionistas, pessoas com dificuldade de locomoção. Então eles fizeram esta separação, tá? A agência do Banco Santander faz o atendimento das 8 às 9 prioritário, pessoas aposentadas, pensionistas, pessoas com dificuldades de locomoção, e das 9 às 15 atendimento normal e não tem determinação, limitação de quantas pessoas eles farão atendimento por vez. Então é bom as pessoas ficarem atentas a este horário, que às vezes sai um pouco de casa mais cedo ou então vai mais tarde, perde o prazo do horário de atendimento, e a gente sabe que quem sai de casa para fazer aí, resolver alguma coisa em relação a banco, às vezes não tem, né, não tem como voltar depois. Às vezes o único dia que a pessoa tem para resolver é naquele dia. Então, tá reforçando o atendimento agora aqui da agência da Caixa Econômica Federal desde hoje, a partir das 10 da manhã às 3 horas da tarde. Tá? E vale também aí, todas as agências bancárias têm os canais de atendimento através do 0800 para poder melhor informar a população, esclarecer todas as dúvidas em relação a estes horários.